Sexto dia, as fraldas. Para preparar belas fraldas ao infante divino, farei um esforço para vigiar minha língua, evitando palavras ociosas, conversas amargas e profanas, e aquela frívola loquacidade que é o túmulo da vida interior. Hoje, calar-me-ei sobretudo nos momentos mais difíceis, nas reprimendas não merecidas, imolando as minhas razões no meu amável Jesus, que se fez silêncio por amor. O caro santo silêncio de ouro quero guardar como um tesouro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.